Salve, salve galera, salve nação, aqui quem fala é Dutkov, biomédico do canal Duty Dicas. E hoje eu trouxe uma dica muito importante para quem vive em cidades, né, lugares urbanizados. Geralmente vocês que estão nesses locais, vocês visitam shopping e outros locais onde usam aparelhos como este, que é exatamente um secador de mão. Ok. Neste período de pandemia, este aparelho está sendo um alerta geral e você vai entender tudo isso hoje aqui no nosso canal. Por isso, roda a vinheta. Bom, nação, vamos lá, vamos para a informação. Olha, a Universidade de Leeds, do Reino Unido, tá? O Hospital Santo Antônio, está em francês, mas eu vou falar em português para facilitar a minha e a sua vida. E a Universidade de Udine, da Itália. Ok, estes três países fizeram um estudo relacionado a este aparelho que está aqui na sua frente, tá? Que é exatamente o secador de mão. E os três países chegaram à mesma conclusão, ok? Dudes, e qual é exatamente esta conclusão? Simples, fezes nas mãos, ok? Bactérias nas mãos. Foi esta a conclusão que eles chegaram. Bom, e como surgiu essas bactérias nas mãos dos usuários? E nesse contexto que eu vou te explicar, tá? Bom, quando exatamente alguém usa o banheiro, fazendo exatamente as necessidades sólidas, tá? E se ele der descarga com a pia, com o vaso aberto, o que acontece é que as nossas fezes, por natureza, já possuem bactérias. Então, essas bactérias, por força da água, tá? Elas sobem na superfície, ok? Por isso que é sempre importante da descarga com o vaso fechado, que é com tampa fechada, tá? Então, nesse contexto, essas bactérias no ar, elas são puxadas exatamente por este aparelho que é o secador de mão. Este secador de mão, ele tem um funcionamento igualzinho o secador de cabelo, galera. Então, o que acontece? Como vocês estão vendo aqui o aparelho, ele exatamente puxa o ar por aqui e solta por lá. E este ar é o ar do ambiente. Nesse contexto, se o ambiente estiver contaminado, ele exatamente vai puxar todo o ar contaminado e jogar nas suas mãos. Como vocês estão vendo exatamente nesta imagem. Bom, o que aconteceu é que nesses estudos foram feitos de duas maneiras. Foram feitos exatamente estudos com uma pessoa que lavou direito as mãos, tá? E quando ele foi fazer a secagem das mãos, aconteceu que este aparelho, por possuir temperatura e umidade adequada, ela favorece por si já a colonização de bactérias. E essas bactérias são jogadas nas mãos de quem está a usar exatamente este aparelho, ok? Não te esqueças que essas bactérias saíram exatamente das fezes, alright? Bom, o outro estudo, né, foi relacionado às pessoas que não lavaram a mão corretamente, ok? Então, são aqueles que foram para o banheiro, tá? Tentaram lavar as mãos rapidinho e quando eles foram usar o secador de mão, o resultado foi surpreendente. É o que vocês estão vendo exatamente nestas imagens. Então, estas fezes, estas bactérias que estavam na mão de quem está usando, foram jogadas no chão, na roupa do usuário, tá? Do usuário e também no próprio aparelho, como vocês estão vendo aqui nessas imagens. Então, geralmente, este próprio aparelho também já fica contaminado. Então, galera, neste contexto da pandemia, é muito bom vocês evitarem o uso deste aparelho. Este aparelho está localizado muito nos shoppings. Então, prestem atenção, se liguem aí, ok? Bom,
A nossa dica relacionada é exatamente quem está usando o secador de cabelo. Se na tua casa possui uma pessoa contaminada e vocês têm apenas um banheiro, então evite exatamente de usar o secador de cabelo neste ambiente. Então escolha um local lá fora, um local mais arejado para usar exatamente o secador de cabelo, para que evite que você seja contaminado, assim como vocês estão vendo nesta imagem, ok? Então fica mais fácil de você ser contaminado usando o secador de cabelo, ok? Bom, galera, estas são as nossas dicas. Compartilhe com mais pessoas, porque tem gente que não sabe disso que eu estou falando para vocês. E além do mais, como esse conteúdo eu passo reduzido, aqui na nossa descrição tem exatamente todo esse material que eu estou passando para ti, para que você tenha mais confiança naquilo que a gente está passando para você, ok? Não se esqueça, se inscreva no nosso canal, curta essas dicas caso você venha gostar, ok? Compartilhe, tá? E até a próxima. Essas são as nossas dicas.